Give me that book. Give it to me. Nesta unidade, vamos ver quando usamos certos verbos sem to, usando aqui um objeto logo depois dele, e quando vamos usá-lo com to. Por exemplo, aqui, vejam. I gave the keys to Liz. Eu dei as chaves para Liz. Eu posso dizer também, vejam, I gave Liz as chaves. Na primeira estrutura, eu usei o verbo give com to. Na segunda, eu usei o verbo give sem to. Na letra B, vamos ver com quais verbos isso pode acontecer. Na letra C, vamos ver novamente os verbos que vimos na letra B sem to. E na letra D, vamos comparar os verbos usando to e não usando to. Na letra A, vamos estudar os verbos give, dar, lend, emprestar, dar emprestado, pass, passar, send, enviar, show, mostrar. Depois desses verbos, então, podemos usar duas estruturas. Vejam, dar algo para alguém, dar a alguém algo muito comum em inglês, nada comum em português. Esta, então, é uma estrutura que você vai ter que usar já direto do inglês. Não dá para usar o português, traduzir para o inglês. Vejam. I gave the keys to Liz. Eu dei as chaves para Liz. Idêntico ao português. Mas vejam. I gave Liz the keys. Eu estou usando aqui agora a pessoa que recebeu o objeto logo depois do verbo. Eu dei a Liz as chaves. Na letra B, vamos ver alguns exemplos com to e depois na letra C, alguns exemplos sem a partícula to, com estes verbos, vejam. Give, lend, send, show, ok? Pass. That's my book. Esse é meu livro. Give it to me. Dê-o a mim, ok? These are Sue's keys. Estas são as chaves de Sue. Can you give them to her? Você pode dá-las para ela. Então, você está dando algo para alguém. Igualzinho no português. Can you give these flowers to your mother? Você pode dar estas flores para sua mãe? Can you give these flowers to your mother? I lent my car to a friend of mine. Eu emprestei meu carro para um amigo meu. Did you send a postcard to Kate? Você enviou um postal para Kate? We've seen these photos. Nós vimos estas fotos. You showed them to us. Você mostrou-as a nós. Vamos usar agora estes mesmos verbos sem to. Você vai dar a alguém algo muito comum em inglês, como já disse, e nada comum em português. Dar a alguém algo. Quando usamos um pronome aqui, fica igual ao português, dê-me. Mas é muito comum dizer dê, vejam, a sua mãe, dê ao John, ok? Sem o to.
Give me that book. Dê-me esse livro. It's mine. É meu. Tom gave his mother some flowers. Tom deu à sua mãe algumas flores. Vejam que eu não tenho to. Quem dá, dá para. Mas o para não aparece quando você usa o alguém antes do algo que foi dado, ok? I lent John some money. Eu emprestei ao John algum dinheiro. Poderia, claro, como vimos na letra B, I lent some money to John. As duas formas são muito usadas. How much money did you lend him? Quanto dinheiro você emprestou a ele? I sent you a postcard. Eu te enviei um postal. Did you receive it? Você o recebeu? Linda showed us her holiday photos. Linda nos mostrou, mostrou-nos suas fotos das férias. Can you pass me the salt, please? Você pode me passar o sal, por favor? Aqui abaixo, vejam, comprar, buy, get, também comprar, né? Vejam. I bought my mother some flowers. Eu comprei para minha mãe algumas flores. Eu poderia dizer assim, I bought some flowers for my mother. Quem compra, compra para com for, não é com to. Você usa to com give, lend, show, pass. Com comprar, você sempre vai usar a preposição for, by for. Can you get me a newspaper when you go out? Você pode me comprar, comprar para mim um jornal quando você sair? Can you get a newspaper for me? Na letra D, vamos comparar, vejam. I gave the keys to Liz. Eu dei as chaves para Liz. Se você quiser inverter, você não vai usar o to. I gave Liz the keys. Eu dei para Liz, to não aparece, as chaves. Eu dei a Liz as chaves. Vejam, I gave to Liz the keys. No, I gave Liz the keys. That's my book. Esse é o meu livro. Can you give it to me? Você pode dá-lo a mim, para mim? Se você quiser inverter, vejam. Can you give me that book? Você pode me dar esse livro. Mas se você inverteu, você nunca vai dizer give to me that book. Give me. Note que quando você dá algo a alguém, e esse algo é it, them, não é o nome de uma coisa, quando você usa um pronome, você prefere a estrutura com to. I gave it to her. E não, I gave her it. Soa muito estranho. Here are the keys. Aqui estão as chaves. Give them to your father. Dê-as para o seu pai. E não, give your father them. Então, repetindo, você pode dizer, give your father the keys. Soa muito bem, está correto. Se você trocar the keys pelo pronome them, você vai preferir to. Give them to your father. Aqui também, vejam. I gave her the key. Eu dei a ela a chave. Se você troca the key pelo pronome it, prefira com to, assim. I gave it to her.